Won't you dance with me? Aí está a ser filmado na vertical, isso é tipo o pior erro do YouTube. Why won't everyone dance with me? Estávamos aqui a sincronizar uns passos para a esquizofrenia. Uh-huh. E querem descobrir quando nós às vezes temos a sorte de arrastar um áudio para a faixa, né? Para a timeline. Para a timeline. E fica síncrono perfeitamente sem nós fazermos nada a não ser arrastar à toa. É esta a nossa reação. Shit! It happened again. Eu acabei de arrastar esta faixa de passos aqui para a timeline. Pá, o que é facto é que está com o incidente. Esta? Essa? Verdinha. Não, é azul, é azul. É azul, é azul. Tenho aqui estes alunos, mas... Oh! Yeah! Fuck shit! Fuck shit! Fuck, I strained my fucking leg! I strained my leg! Tive de fazer alto matrix para não levar o cadeiro. Fuck this shit! Bom pessoal, são... Que horas são? São 1:07 da manhã. 1:07 da manhã e... Temos companhia. Temos ali companhia, já viram? António trabalha, eles trabalham ali. Só que não sabem que nós estamos aqui com o vidro espelhado. Já estamos às escuras. E isto é tipo voyeurismo. Vocês não querem saber as coisas que nós vamos fazer ali. Algumas até bastante agressivas. Não, era até para vocês. É. Pronto, e nós continuamos aqui com a esquizofrenia. Vocês podem ver esta parte aqui. Que é o mixer que é tipo revela bué sobre o filme. Vocês vão saber que nós usamos aqui este plugin. E que ali usamos este plugin que revela imenso da história. Yeah, ou seja, vocês neste momento estão a ter um acesso único aos bastidores. Aos bastidores do filme, é? E vão saber o que mais ninguém saberá como se faz um filme. É assim, vejam, este o número de pistas todas. Oh. E olha, é este o nosso plugin de eleição para o reverb. Vejam. Para ver se a Avid nos patrocina. Espero que fiz tracking no vlog. Um tracking muito mal feito. E esquizofrenia, viram o plano? Não viram nada. Eu queria só dedicar este momento tenorente. Ah, yeah. Shit is about to get gay. Não, só queria dedicar este momento tenorente ao Miranda. Oh, ele saber. We're here, man! We're here! We're fucking working, man! Peace out! Hey! Vocês não devem estar a ver peido agora. Decidi vir apanhar um bocadinho de ar. O André está agora lá dentro. O André está agora lá dentro a importar tudo para um fecheiro para exportar o bounce do filme todo. Que pronto, para nós já está a final. Está acabado. Falta só ouvir a opinião dos realizadores, que é o Miranda e o Leitão. E alterar consoante aquilo que querem. Se eles quiserem alterar, que eu tenho quase certeza que vão querer alterar alguma coisa. Já é quase garantido. Já estou hiperventilado com este filme e devo confessar que cada vez mais só quero chegar àquele dia em que eu sei que vou para a Madeira. Assim que eu chegar à Madeira vai ser tipo o maior alívio da minha vida, mesmo. E pronto, a faculdade está deserta, como podem ver. Eu tenho aqui uma coisa na lente que eu não sei o que é, que parece que é mesmo dentro da lente, portanto está... Zone. Product placement no meu vlog, vejam. Vejam. Tá ali. Zone. Yeah. É f***. Adoro aquilo que faço. Mas é f***. Esta é a minha posição de meditação enquanto ando. Espero que eu curta o esporte. Ficar bem confortável. É uma dação. Ficar assim. Se vierem para cinema, por favor, não sejam. Pensem duas vezes. Vocês têm mesmo que ter amor à camisola. Senão já tinha-me ido embora. Não ter o meu nome. Aí eu vou morrer tanto que eu tiver editar isto. Mostra o contraste. O que está a passar aqui. Isto é bem dark e agora filma lá aquele lado. Isso é a cara de pessoas que não têm que fazer esquizo, o som da esquizofrenia.
Mas estão a ouvir a nova música dos Arctic Monkeys. A sério? Fantástico. Nós estamos aqui a voltar para casa, o André está aqui feito zombie mode a conduzir, mas está tudo bem. Vamos finalmente dormir e nós merecemos esta música. Play that shit! Play that shit! Estás a cair a cama em slow motion. Finalmente descansar. Depois do momento. Isto é o pessoal amanhã no dia. A ver a curta. Curta. E ficar assim... Não, o momento era de pôr play na curta. Oh meu Deus. Eles conseguiram. Agora era um ponto de credo. Se por acaso arrepiou-me agora, só de imaginar isso. Quem souber de onde é que é este. Banda sonora, que filme é que é esta banda sonora? Mete nos comentários e nós damos um Wi-Fi assim. Isto agora é o som de nós entrarmos na autostrada. Não. Isto era o São Jorge. As pessoas levantarem-se a aplaudir a esquizofrenia. Nós, tipo, aí indo para o palco a dizerem que estes fudeus criaram o som nesta curta. Admirem-nos, aplaudam-nos! O FPJ a desmaiar! Damásio verteu uma lágrima! Uma lágrima! Aspirarmos as escadas do palco! Olharmos para o público! O que fazer? Já chegou! Yes! Foi hoje! É o dia! Aclamação em pé! Olhamos para aquela pessoa especial. Que timing do caralho! Que timing brutal! Isto não foi planeado, a sério que não foi? Jesus Christ! A cena brutal é que eu apanhei este vídeo, sério, estamos a feitar por completo.